Quando a notícia espalhou, foi naquela correria. Jesus saiu fugindo do seu pai e companhia. O Pilatos pegou a mão, fez o próprio conselhinho. Entregou Jesus ao povo sem saber o que fazia. Mas no outro Calvário, fizeram uma romaria. Pegou Jesus à cruz, toda manhã combatida. E em meio dois ações, seus pecados absolvidos. Acusaram quanto mestre de traição e covardia. Mas depois de morto, para o céu ele subia, pra punir nossos pecados que ele mesmo prometia. Mas não resta esperança, ele há de voltar um dia. Eu tenho prazer em Deus, de chegar agora aqui, tenho prazer de uma simples representação do presente, que agora um dia de Abraão, filho do Davi. Eu vou todos com a glória, ficamos saudando nesse corpo, esse presente que eu trago a uma luz para o corpo, é um presente misterioso, divino Rei de São vou ficar jubiloso se for de vossa graça. Receba esse presente, com a prova de amor à vossa majestade. Salve, salve o povo de todo o reino, ó gente de toda a nação. Salve, salve o sol da redenção. Boa noite já é dada, meus santos referimos. Em honra ao filho da Virgem, alegre hinos cantemos. Nasceu nosso resplendor, que foi na cidade de Belém, numa simples gruta ou lapa de penhascos ao desdém. Sofrendo o rigor do frio, em vagidos naturais, fossem pobre manjedoura bofejar de animais. Ó Deus da imensa grandeza, do poder e da majestade, reclinado num presépio, dando exemplo à humildade. Ganha a culpa destruir da humana geração, foi da morte triunfante libertar do dragão. Glória a Deus nos altos céus, multidão de anjos cantavam, e na terra paz aos homens em som doces ressoavam. Os pastores se assombrando na melodia angelical, o Messias reconhece num espanto sem igual. Encantados desde a aurora até depois do meio-dia, e trazer-lhe seus presentes, cada qual mais apofia. Situando uma nova luz, a que formou no Oriente, os três magos se acenderam com uma fé da mais ardente. A estrela que vos guiava, em pleno fulgor divino, se pondo qual risonho sol, onde lá estava o menino. Certos coroas depondo, os reis abriram seus tesouros, prostrados lhes ofereceram, e dando a mim um incenso e o ouro. Abatei-vos orgulhosos, que sois terra cinzenada, nos levando para o bem, respeitando as leis sagradas. Eis o humilde nascimento de um mistério mais profundo, por ele abalou os céus, tremeu o inferno e salvou o mundo. Exalta-se a natureza, árvores dão desde o fruto à flor, os astros em seu Natal brilham de um novo resplendor. Vinde corre aos mortais, vinde os corações lhe dar, viemos rendidos de amor, viemos a Jesus Cristo adorar. Em vosso ventre sagrado, no vosso seio bendito, morou-se o verbo encarnado, fez assim de homem a Deus do infinito. E na fuga para o Egito, levaste bem abrigado, levando seu filho a virgem em vosso manto azulado. Sois o vosso modelo puro, no amor de Deus abraçado, o meu coração torna-se puro e todos vós consagrados. Sois a estrela fulgurante sobre o mar de nossa vida, sempre, sempre vigilante, nossa mãe estremecida. Sois a luz que ilumina toda esta vida errante, a bela estrela da matutina, o amparo dos navegantes. Sois o luzente farol do porto da salvação, brilhando como o sol na estrada da redenção. Sois a luz que ilumina a porta do céu dourado, a mãe que nunca descansa, caridosa e desvelada. Acredito nas profecias, compreendo os magos também, que guiados por uma estrela e foram à Lapa de Belém. É chegado o santo dia de cumprir com as profecias, que foi do nascimento de Cristo, o filho da Virgem Maria. O bom Deus mandou o seu anjo que ele fosse em Nazaré anunciar a Maria, a esposa de São José. O anjo anunciou o mistério da encarnação, que foi do nascimento de Cristo para a nossa salvação. Para Belém partiu Maria, que foi matricular seu nome, dando a luz a Jesus Cristo, e ele é o Salvador dos homens. E chegando em Belém, São José e Santa Maria não achavam acomodação na estalagem que havia. Sendo ela a mãe de Cristo, o Salvador da humanidade, apousaram-se numa lapa lá bem fora da cidade. E assim cumpriu a promessa que o Pai Eterno prometeu. Regulava meia-noite que Jesus Cristo nasceu.
Davi apareceu uma estrela dourada dizendo que Cristo nasceu. E por Deus foi anunciado há 1000 anos antes de brilhar.